Que merda! Ai, cara, que bicho! Será que puxou água? Não. Machucou? Não. Ai, cara, é muito fundo, não dei pé, cara. Pegou meio uma pedra, cara. Chegou a pular. Tem uma pedra embaixo, né? Será que vai pegar, ô Guilherme? Vai. Ô, passa! Meu, deitei dentro da água, cara. Filmando, filmando um filmezinho. Gordo, baleia hidráulica. Meu, vai ser foda, cara. Tá na marcha? É mais foda pegar na marcha. Ah! Vai, ó, passa aqui, ó.